go out where we wander the depths of our dreams, where the stars shine as far as we can see, where the sun paints the sea. Ocean breeze, waters deep, come with me. Eu e o Henrique, nós se conhecemos dentro da igreja, num curso que nós estávamos fazendo, Instituto de Vencedores. Foi a primeira vez que eu vi o Henrique. Primeira vez que eu vi a Débora, já achei ela muito, muito bonita, muito atraente, né? Era do jeito que eu gostava, que eu esperava. Daí, terminando o culto, né? Aí ela postou um status lá, que o culto tinha sido bom, abençoado, e foi quando eu comentei, né? Amém, lá no status dela. Na primeira vez que eu vi ele, eu não tinha interesse, só que a partir do momento que ele contou o testemunho dele, algo já brilhou dentro de mim. Eu vi que ele era um homem de caráter e eu falei, meu Deus, eu preciso conhecer mais dele, eu preciso saber mais um pouco da história dele, porque aquele pouco de testemunho que ele contou já me impressionou bastante e aí eu fiquei bem curiosa. Daí um certo dia eu cheguei em casa decidido e falar para ela que eu tava realmente gostando dela, que eu queria algo a mais. Para mim foi uma luta, porque não sabia o que dizer, né, com medo dela não querer nada. Aí foi quando eu mandei um textão para ela lá. Mandou um textão enorme, eu fiquei muito nervosa nessa hora. não sabia o que responder, eu digitava, apagava, não respondi naquela hora. Aí no momento meu coração acelerou, né? Porque ela demorou pra caramba pra responder, visualizou, não respondeu. Eu falei, nossa, e agora, né? Eu acho que ela não vai querer mais nada, não. Aí eu mandei uma mensagem pra minha líder e falei, líder, você não vai acreditar, o Henrique me mandou uma mensagem e tudo mais. Bom, aí enfim, resumindo, aí eu respondi a mensagem, a gente começou o período de oração. E aí foi isso. Esse foi o jeito que a gente se conheceu. Começamos a namorar. Vivemos um tempo muito bom no namoro, noivamos, né? E hoje, graças a Deus, estamos aqui casando. O que eu mais admiro na Débora é a força, é a coragem, é o companheirismo, é a mulher guerreira e batalhadora que ela é. Tenho aprendido muito com a vida dela, com o testemunho dela. O que mais admiro também é a força de fazer amizade, a força de fazer amigos, de contagiar o ambiente de alegria onde ela está. O que eu mais admiro no Henrique é o companheirismo dele, o amor dele. É isso, o amor, o companheirismo. Eu admiro bastante isso nele. O que fortalece bastante a nossa união, primeiramente, é o altar, né? Porque sem ele a gente não estaria onde a gente está hoje. Mas é o companheirismo, é a nossa comunicação, é um se colocar no lugar do outro. Acredito que seja isso. Primeiramente, o que fortalece a nossa união é Deus, Espírito Santo e Jesus Cristo, e também a nossa força de vontade de querer vencer todas as dificuldades, os obstáculos, e cada dia mais, graças a Deus, a gente tem conseguido alcançar isso. Oh,
Oi, meu amor, tudo bem? Nós chegamos até aqui, só eu e você sabe o quanto a gente passou o período do noivado, namoro, tudo, até chegar onde a gente chegou. Eu sou eternamente grata por tudo o que você fez, pelos momentos difíceis que nós conseguimos passar junto, por todas as risadas, por todas as comemorações. Muito obrigada por sempre estar comigo. E é isso, agora nós estamos casados, espero que a gente possa desfrutar desse casamento, eu espero que nós possamos viajar bastante, que nós possamos conquistar os nossos sonhos, nossos filhos e viver o melhor que Deus tem para as nossas vidas. É isso. Débora, meu amor, minha princesa, minha vida, graças a Deus a gente conseguiu vencer esses 4 anos aí de obstáculo, de dificuldade, e hoje a gente pode declarar vitória. Casamos em santidade, casamos através do nosso Senhor Jesus Cristo. Obrigado por todo esse tempo de namoro, de oração, obrigado por todo esse tempo, por você ser companheira, ter paciência comigo, e que agora possamos comemorar, possamos viajar muito, possamos cada dia mais crescer em Deus. Eu quero dizer aqui que eu te amo demais e vamos ter o melhor casamento do mundo em nome de Jesus. É isso.